Ciro Gomes esteve nesta quinta-feira no estado do Rio de Janeiro, cumprindo uma extensa agenda de debates com professores, estudantes, empresários e economistas. Segundo ele, recuperar a democracia, empoderar o povo brasileiro e fazer o Brasil voltar a crescer com um projeto nacional de desenvolvimento são as tarefas urgentes que teremos pela frente. O presidente nacional do PDT, Carlos Luppi, participou de todas as atividades. Pela manhã, Ciro Gomes esteve na Fundação Getúlio Vargas, onde foi recebido pelo presidente Carlos Ivan Simonsen Leal. Na sequência, realizou um debate com professores e estudantes da instituição. Entre os temas tratados, Ciro desconstruiu a narrativa sobre juros altos para conter a inflação no Brasil. O enfrentamento desses ciclos de ruptura cambial tem sido feito com uma política estúpida de juro alto. E aqui o juro alto é retoricamente defendido como esconjurar uma inflação, que na verdade é uma inflação de custo, porque não há nenhum efeito de taxa de juro quando o preço do pão sobe porque a taxa de câmbio mudou. À tarde, Ciro esteve em Nova Iguaçu para um encontro com dirigentes lojistas. A educação entrou na discussão. Como eu posso dizer também que 77 das 100 melhores escolas do Brasil estão no Ceará? Pode isso? Um dos estados mais pobres do Brasil, sai o ranking do IDEB nacional, 77 das 100 melhores escolas do Brasil estão no Ceará. E eu falo isso de novo, não é por nenhum tipo de vaidade, nós temos problemas tremendos lá. É para provar que é possível. E que o problema do dinheiro é sério, mas não é o principal problema. A questão aqui é gerência. No final do dia, Ciro participou de um debate na sede da Associação Brasileira de Imprensa, com os professores Dark Costa e Carlos Lessa. A retomada da economia foi o tema principal. Me levantei e disse assim: aqui está o orçamento. E o orçamento é que diz concretamente que tamanho o Estado é. O resto é filigrana, é olhar subjetivo, apaixonado. E tal, interditado por preconceito. Então, vamos olhar o orçamento. A despesa A, olha a molecagem, a despesa A leva 48,2% do orçamento. O Luizinho estava lá também, foi Nova Iguaçu. A despesa B leva 29% do orçamento. E todas as despesas do C ao W levam 21% do orçamento. Vamos consertar esse estado mastodôntico e tal. Por onde começamos o cara da despesa A? Eu disse, presta atenção. Vou repetir. A despesa A leva 48, que é molecagem grave, né? A despesa A leva 48,2% do orçamento. A despesa B, 29%. E todas as outras, do C ao W, você entendeu bem? Levam 21%. Vamos começar por onde? Claro que é na A. Pois bem, então eu vou explicar para o senhor. A despesa A é juro para banco. É preciso privatizar esse negócio, não é possível mais. 48,2% do orçamento do ano da graça de 2017 estão empatados com o serviço a dívida. 29% previdência e 21% que é do C ao W com tudo mais. Educação, saúde, segurança, infraestrutura, porto, aeroporto, subsídios, enfim, ciência, tecnologia, etc, etc. Então, o conflito distributivo é um jogo político. A agenda de Ciro continua nesta sexta-feira, com atividades do partido nos municípios de Mesquita e Caxias.